Salve, salve galera BR, eu sou o Cascudo Pescador, sejam todos bem-vindos ao canal e a essa videoaula. Também ao canal Play Electronics, o link para você estar se inscrevendo no nosso canal secundário, também tem um conteúdo bem bacana e diversificado. Vai ficar nos comentários aí abaixo do vídeo também. Se você desejar adquirir alguma assinatura, também vai ficar a opção aí no canal Seja Membro. Tem conteúdo diversificado para você que é membro conteúdo específico você vai ganhar selos você vai ganhar menções em vídeos você vai ganhar vídeos a pedidos por exemplo casco do pescador eu preciso é, de uma ideia ou até mesmo de um vídeo assim me explicando alguma coisa quero que você faça menção nesse vídeo aí sobre a minha pessoa tal a gente vai fazer para isso tem três assinaturas iniciante amador e profissional Então você vai vai clicar lá e você vai ver as opções ver também as cláusulas tal do contrato da assinatura Ok, são três possibilidades e você estará adquirindo aí uma assinatura bem bacana do nosso canal e estar nos ajudando também, é lógico. Mas pessoal, se você puder se inscrever no canal Playletronics aí, ficou muito feliz. Esse foi um vídeo aqui a é pedido de um inscrito do canal, não foi de um membro, porque esse aqui vai ser lançado para os inscritos comuns. Como transformar uma fonte de computador em carregador de baterias, automotivas e moto, carro, caminhão. Então nesse vídeo nós vamos aprender como faz um carregador de bateria, beleza? Utilizando uma fonte ATX de computador, que é muito simples e fácil, pessoal. Mas vamos lá para as dicas, eu vou falar mais um pouco aqui para vocês. Espero que vocês não se cansem porque eu vou fazer o processo na prática aqui da alteração na fonte também. Então cada segundo é super importante. Vamos lá para as explicações. Primeiramente, a bateria de carro, de moto, de caminhão baterias que não são né 24 volts em diante elas trabalham com 12 volts 12 volts e meio algumas baterias assim muito boas elas conseguem acumular 12 volts com 650 670 milivolts Por que, galera eu falei baterias acumuladoras porque as baterias que nós vamos carregar são baterias acumuladoras de ácido chumbo como assim casco do pescador a bateria da tua moto, a bateria do teu carro, do teu caminhão, elas são ácido chumbo, elas acumulam energia, elas acumulam carga. O alternador do teu caminhão, do teu carro da tua moto, aí, como moto é um pouco diferente, mas é como se fosse um alternador, né? na verdade, é um magnetron. Ela também carrega como se fosse um carregador normal. Vai ter lá o alternador, vai ter a ponta retificadora que vai carregar a bateria. A bateria ela não passa de 12 volts, das vezes 12 volts 650 né 700 algumas baterias então elas acumulam em torno disso elas não passam dos 12 volts quando a bateria ela vai descarregando ela vai ficando com 12 volts 11 volts e meio e a gente precisa carregar porque tem por exemplo algumas motos pesadas que para girar o motor carros né e às vezes a bateria já tá meio baqueadona ele descarrega né e a gente precisa fazer o carregamento outro detalhe para baterias de caminhão de 24 volts esse vídeo aqui não vai funcionar tendo consciência já dessas informações deixa eu ver aqui se eu tenho mais algumas informações aqui para dar para vocês lembrando né galera vamos lá que eu tenho mais informações sim para dar aqui para vocês mais informações que é super importante como minha bateria ela está descarregada com por exemplo 11 volts e meio ah, casco do pescador, então esse teu vídeo aí não vai funcionar. Porque eu vou utilizar a própria fonte TX sem modificações aí para estar tá carregando ela. Só que lembrando que essa fonte aqui ela não é totalmente 12V. Ali diz, né? Porque eles arredondam, mas há 11V e alguns quebrados para proteger até o computador. Aliás, então galera, funciona assim o carregamento. Nós temos, por exemplo aqui, nós temos. A bateria do carro e nós temos, vamos ver aqui o carregador do carro. Beleza, deixa eu tirar isso aqui do lado. São pode dar algum problema com o direito autoral. Nós temos a bateria do carro, nós temos a bateria do carro e o carregador. Por exemplo, A minha bateria ela está descarregada com 11 volts e meio. Eu tenho a bateria, o meu carregador que eu vou fazer o carregamento, mas ele tem 12 volts. Por exemplo, eu vou aplicar esse carregador nessa bateria, mas. Como esse tem 12 volts, essa bateria vai chegar até 12 volts aqui e não vai carregar mais, ok? Então, meu carro lá, como ele não está na carga total, o motor de arranque dele não vai girar, nem da moto também, porque a carga total é 12 volts e aqueles quebradinhos lá que eu já falei para vocês, que eu vou mostrar no multímetro depois. Então, aqui não vai ter troca de potencial, como assim? Não vai ter troca de corrente, não, talvez a bateria até forneça carga para o carregador porque em certo momento ela pode superar a carga do carregador então por isso nós precisamos de uma voltagem porque a bateria o alternador do carro tem alguns que carregam até 15 volts nós precisamos de um carregador com 13 volts e meio 13 volts em diante até 14 volts e meio de 13 e meio até 14 é o ideal beleza então não se fala mais isso 13V até 14V, de 135 a 14V. Alguns alternadores de carro carregam até 15V, os melhores, mas eu recomendo até 14V, e 14 v também. Né? Mas vamos fazer de 13V aqui. Eu já falei bastante que vocês já devem estar muito enjoados. Agora nós vamos desmontar a nossa fonte de computador. nós Vamos chegar à tela aqui. Você vai ver a. Placa aqui, de circuitos tal, nós vamos tirar essa tampa de cima que protege o nosso circuito. Uma fonte funcionando perfeita de, de preferência. Nós vamos tirar esse parafuso aqui da placa. Por que, que eu falei 13 meio Porque a nossa bateria tem. Do, vai carregar até 12V. E meio nós temos que ter uma troca de corrente ali, né? Porque senão, se a nossa fonte for, o nosso carregador for, for fraco, a bateria que vai carregar ele, lógico, né? A bateria vai começar a fornecer energia para ele. Tirei os dois parafusos. A tua pode ser maior, mais robusta. A tua fonte. Pode ter mais parafusos. Aqui nós vamos sacar a nossa placa. Beleza. Ok. Aqui, pessoal. O que, que nós vamos fazer aqui na fonte? Nós vamos fazer o que? Nós vamos roubar energia da linha dos 5 volts É isso mesmo. Já vou adiantar aqui para vocês. Nós vamos roubar carga. Energia da linha dos 5V e enviar para a linha dos 12V. Aqui a linha A linha do 12V é o fio amarelo. Deixa eu ver se eu aproximo e dou um foco aqui. Bem bacana. Aqui a linha do 12V é o fio amarelo. A linha dos 5V é o fio vermelho. Do 3,3 é laranja e GND é preto. Beleza? Então o que nós vamos fazer? Nós vamos fazer uma gambiarra aqui. Vamos então medir a voltagem que a nossa fonte está enviando antes do processo deixamos o multímetro na escala de voltagem contínua vamos pegar aqui o cabo da nossa fonte ponteira preta de teste no fiozinho preto e ponteira vermelha de teste no fiozinho amarelo como vocês podem constatar como ele não chega a dar 12 volts dá 11 volts alguma coisa ele fica arredondando para 11 ele fica pulando como ele não tem a escala de milivoltares ele fica pulando entre 11 e 12. Vamos agora fazer a modificação e testar com o multímetro. Vamos lá então aqui a modificação que nós teremos que fazer aqui é o seguinte. Nós vamos observar a nossa fonte. Vamos ver aqui a linha dos 5 volts que é o fio vermelho. Fio amarelo é 12. Preto é GND. Vermelho é 5 volts. E laranja aqui é 3.3. Nós vamos ter que seguir. Dessa minha fonte, ele vai aqui nesse fio vermelho da bobina aqui, dessa bobina toroidal. Vai bem nesse ponto aqui. Deixa eu pegar o pontador Vai bem nesse ponto. Nós vamos soltar essa perninha aqui dessa bobina e nós vamos colocar o diodo aqui, galera, em série, diodo 4007 ou 4148, com a listrinha que é o catodo lá para o furo. E o terminal da nossa bobina vai no corpo preto. Porque a listrinha do meu diodo aqui é cá a parte do corpo preto é anodo, a é energia ela entra pelo corpo preto, dopado de positivo, e sai na listrinha. Tudo bem? Como é uma energia positiva, se fosse negativa, entraria pela listrinha prata e sairia pelo corpo preto. Vamos lá, então. Para você se certificar melhor que aquele... É o lado da bobina, você vai virar aqui a tua placa Só cuidado com os cabos aqui, no meu caso Eu tô gravando e o tripé tá aqui, fica um pouco mais complicado Então, o vermelho aqui vem desse lado da bobina A bobina contorna, o fio contorna pela bobina e vem aqui Então nós vamos soltar esse terminal aqui, galera Ok? Já o que tá junto com os fios Às vezes o teu pode ter algum... Algum componente que acaba estrovando e daí você precisa soldar ele. Com uma chave que eu vou fazer uma alavanca E com o meu ferro de solda, eu vou aquecer esse terminal para remover ele. Beleza, já soltou. Pronto, galera, como vocês podem ver esse terminal. Agora nós vamos colocar o diodo ali. Eu recomendo você ter algumas, algumas, alguns equipamentos, como por exemplo, ferro de solda, pasta, estanho. Olha, agora nós vamos soldar ele aqui. Nós vamos segurar o diodo com uma mão e com a outra nós iremos aquecer o outro lado. Vou pegar o ferro de solda aqui. Aquecer esse outro lado para passar o terminal do nosso diodo. Agora você vem. Se você quiser sacar a placa inteira, eu recomendo, super recomendo, porque ela é ruim mesmo de estar tá trabalhando. Vamos virar aqui essa placa, a gente já pode colocar ela no seu devido lugar, porque esses cabos ela fica puxando, estrovando aqui no vídeo é é horrível. Agora essa ponta aqui que sobrou da bobina e dos diodos nós vamos soldar. Vamos ver se consigo mostrar aqui para vocês. Vai ficar mais ou menos dessa forma aqui. A casca do pescador mais como que eu faço aí para minha fonte estar ligando? Primeiramente, você vai adicionar o cabo de energia a ela. Você vai pegar aqui as conexões ATX da fonte. Você vai ver aqui, deixa eu ver se eu consigo dar um zoom no foco. Você vai ver esse fio verde e o fio preto. Você pode cortar esses dois, como é só uma demonstração aqui, eu não vou danificar essa fonte. Você pode cortar esses dois, o fio verde e o fio preto e juntá-los, mas eu posso colocar um jumper. por isso se você não quiser danificar a tua fonte e ainda continuar utilizando ela posteriormente, ok? Jumpeado ela irá funcionar. Agora, se você quiser danificar ela ou simplesmente você pretende utilizar ela depois, você pode, se você não quer utilizar ela depois, você pode cortar esses cabos aqui, juntar todos os amarelos. Todos os amarelos formaram 13,5 volts, né? E o preto vai ser o GND. Já se você quer utilizar posteriormente, você pode adaptar um cabo Molex, esse cabo com saída Molex para a SATA. Pegar o amarelo aqui e o preto, que você vai ter 12 volts amarelo, e o preto GND. Você pode estar tá carregando a bateria. E você pode utilizar a imaginação, comprar uma garrinha jacaré e tal. Você pode colocar um LED também, qualquer LED de positivo a GND. Aí você pode utilizar o fio vermelho e o fio preto para indicar que está ligando. Mas o cooler da fonte já entrega. O LED aqui, galera, você pode colocar um resistor de 1K ohms com o um LED, mas se o LED já for de 5 volts, pode utilizar direto no fio vermelho e fio preto. Depois a alteração que nós fizemos na nossa fonte. Nós vamos deixar o multímetro na escala de voltagem contínua, assim como nós fizemos. Fonte ligada, jumpeada. Vamos pegar um cabo aqui mais fácil né, da gente tá medindo. Ponteira preta no fio. no fio preto, né? Negativo. E ponteira vermelha aqui no fio amarelo. Olha aí, galera. Então, 13. A 14 volts, essa é carga suficiente para fazer com que a nossa bateria acumuladora ela carregue. Você pode carregar outros tipos de bateria também, mas esse projeto é específico para baterias acumuladoras. Outro detalhe: esse processo não vai funcionar com qualquer fonte de alimentação de PC. Ok, se porventura você fizer não funcionar. É sinal que a tua fonte não é compatível, beleza? Aqui ele está dando 13 a quase 14 volts. Como o meu multímetro não é muito preciso, mas vocês viram aqui que a alteração ela funcionou. Olha aqui ó, vamos trocar de fio aqui. Beleza? Ok. Se eu medir em qualquer outro amarelo, ele também vai dar essa voltagem. Ok. Só que não utiliza ela novamente no PC sem retroceder a alteração. Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, ative a notificação para estar recebendo vídeos novos, compartilhe o vídeo para estar ajudando o canal a crescer e deixe aquele fantástico like. Tem mais, galera! Tchau, tchau!